Olá, meu nome é André, seja bem-vindo ao canal Meio Retrô, um canal eclético. Gente, eu gosto de fazer teste, como eu já disse, né? Eu achei interessante quando os colegas falaram que aquele microfone, né? Esse daqui, ó, já tirei, né? Daqui, botei outro, não resisti. Eu falei que eu ia comprar um transistor de melhor qualidade, né? Eu falei, ah, não, vou botar é agora, né? Aí eu botei logo aqui dentro. O complicado de você enfiar nesse microfone aqui dentro, gente, é esse espaço aqui que ele tem que entrar nessa posição. Assim ele entra, mas o microfone teria que ficar assim, ó. Eu não queria que ele ficasse para cá. O bacana desse microfone, o chique dele, é essa posição que ele fica. Ah, igual fosse um picolé, sabe? E esse aqui também. Esse aqui é uma pena que esse aqui não entra. Eu acho esse aqui muito assim charmoso. Assim, bem refinado, o acabamento dele a gente percebe que é bem mais refinado. Mas vamos lá, gente. O que eu vou tentar explicar para vocês, estou usando ele, tá? Estou usando a cápsula nova. Para mim está aprovada. O que é que a cápsula tem que fazer? Ela tem que entregar a sua voz o melhor possível, que você não tem que fazer nada. Essa é a melhor cápsula. E essa pode ter certeza, ela é sensível, ela tem sensível diferença, ela é sensível e tem uns agudos e uns graves muito melhor do que esse daqui. Eu fiz um vídeo falando sobre, se eu não me engano, um dia. Ah! Eu acho que foi do. Que tem um leão na capa, né? Como é que foi? Final de mês, né? Que eu sempre faço. Que a minha voz parece estar de estúdio. Foi com esse daqui. Porém, eu tive que mexer na equalização. Tá? Mexer na equalização. E esse aqui, eu não tô mexendo em nada, tá direto. Entende? Eu tive que botar mais grave lá, mais agudo que ele não tem. Esse aqui já está pronto. Então, estou botando esse aqui para a gente agora comparar e entender agora, ok? Lembrando que isso aqui não é o original, tá? O original do OSF 920, né? Eu removi que não passava de um microfone de eletreto. E esse microfone de eletreto do SF666, né? Que a gente ainda tem um fio vermelho, é o microfone do capeta. Ele ainda tem um som melhor do que o original desse aqui. Vamos trocar agora, tá? Obviamente, por esse aqui ser eletreto. Deveria amplificar mais, mas não tem amplificador. Esse aqui tem pré-amplificador. Aquele pré-amplificador está mais do que aprovado. Funciona para eletreta e para microfone dinâmico. Aquele microfone, aquele pré-amplificador, não vai ter uma história aí. Mas vamos lá, vou te desplugar aqui. O som vai ficar mais baixo que eu vou ter que amplificar, tá? Vamos lá. Pronto, olha lá. Vocês já estão ouvindo aqui? Mas, até que eu tenho que falar mais perto, né? Tem que falar mais perto ou mais forte. Até que não, eu achei que ia. Achei, tá lá, eu tenho que falar mais perto. Se eu fizer assim, ó, aí fica baixo. Então o que que acontece? Se você falar perto aqui, ele vai pegar. Mas deve estar com som um pouquinho mais como se fosse num cano, né? Esse microfone aqui é melhor do que o que tinha aqui, mas não é tão bom assim. Eu tô falando perto, ó, para você pegar. Se eu for falar normal como tava esse daqui, tá longe, tá vendo? Ou eu tenho que aumentar a voz. Pera aí. Alô, um, dois, três, testando. Então, gente, eu gostei mesmo, aprovei, tá? Como eu já falei pra vocês, aqui tá na caixa, eu mostrei até, né, no unboxing, a caixa tá como? Tipo de microfone, CD, né, CD 700, 78, 600R, né? Foi importado, pronto. Gostei muito, tô satisfeito, né? Tentei lembrar do nome daquele outro microfone, mas não consegui. Que tem uma Krones, uma coisa assim, né? Até que não está caro, né? Você vai pagar R$ 79 com mais 30 do transporte, pagar R$ 100. Não está caro pela qualidade, né, do que ele mostrou lá. Porém, esse aqui está ótimo, gente. Esse aqui está ótimo. Olha, aí você com um microfone muito bom, você já tem que ter uma boa placa de áudio. Uma coisa arrasta a outra. Uma coisa arrasta a outra, entende? Estou muito satisfeito. Então, só voltei aqui só para você comparar. Estou falando aqui com o SF666. Agora eu vou voltar para ele novamente, tá? Aí ele fica mais baixo. Ele fica bom assim, ó, quando eu falo perto, entendeu? Alô, um, dois, três. Meu nome é André. Seja bem-vindo ao canal Meu Retrô, um canal eclético. Agora eu vou passar para o outro. Pronto. Agora, a diferença é muito grande, gente. A diferença é muito grande. Nos graves. Os agudos, talvez até. E o som mais bonito desse microfone daqui. Muito mais bonito. Eu não sei se. Eu também não sei, gente. O que acontece? Tem espumas próprias, tá? Eu teria que, para isso,
para saber o efeito dessa espuma daqui, e eu fiz o buraco, ficou um pouco apertado, é como se tivesse... Se bem que a gente... É, mas tapa um bocadinho, ele abafa. Alô, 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 abafa. Tá abafando um bocadinho aqui. Quer dizer, é, o que acontece? Ela é muito... como é que é o nome? Muito compacta ela. Parece que ela tinha que ter os buracos mais largos. Mais largos, né? A forma de prender. Mas isso aí é um outro detalhe, né? A forma de prender é outro detalhe. O microfone, pra mim, está aprovado, né? Acho que eu já falei isso no outro vídeo. Eu botei tantos vídeos sobre isso. Eu tirei a borracha. Cortei, na verdade, a borracha. Arranquei. Por quê? É muito comprido. Ele não entra. Foi difícil eu botar ele aqui, que ele tem essa traseira dele que é mais comprida. Foi difícil. Tive que remover tudo isso aqui. E, quer dizer, não ia dar mesmo, né? E eu já disse, eu não queria botar ele dentro de nenhum daquele microfone comum. Ah, eu queria um microfone desse daqui, que fica uma aparência bacana de você botar ele aqui, né? Olha aí. Fica uma coisa, pô, chique. É, fica uma coisa chique, bacana, você tá falando aqui, ó, só. Entendeu? Por outro lado, aquele meu pequenininho que eu uso aqui tem as suas vantagens, né? Eu boto ele aqui no canto, aí eu já tenho que trabalhar lá na edição do áudio. Aqui eu não tenho que fazer muita força, não. Aqui não tem que fazer nada. Praticamente nada. Eu posso até melhorar mais um pouco. Como falou um colega, o som nunca... Nada é bom que não se possa melhorar mais um pouco, né? Mas, tô muito satisfeito. Tá? Então só tô aqui registrando para você ver aí a comparação, como é que ficou, tá? Isso aqui foi modificado. Tem o pré-amplificador, aquele que eu já ensinei aí, junto com essa cápsula dinâmica, que eu adorei muito. Quer dizer, se eu for somar essa coisa daqui, você mesmo montando o seu, você vai gastar... Oi! Opa, já vou. Hoje é dia de hambúrguer, gente. Hoje eu sou americano, ó. Então, se eu vou somar, ó, paguei 30... Foi 30 reais, né? É, foi 30, 30 e poucos reais do... Da cápsula. O microfone é que foi caro nesse aspecto. Você compra esse microfone da China, o mais barato, R$22. Mais barato, R$22. Você compra R$22. Que nem me interessa se tá queimado ou não. Contanto que o fio esteja tudo bom, que eu vou desmontar mesmo. Aí você compra mais a cápsula por 30. Aí você gasta, faz R$50. Faz um microfone desse daqui, que fica bonitinho, né? Pra você colocar aí, pra aparecer aí nos vídeos. Gente, tá bom? Só queria mostrar isso aqui pra vocês, tá? Tchau, tchau. Obrigado pela sua atenção. Uma noite abençoada pra todos vocês. Fui!